Eu comecei a brincar de palhaço, tinha 9 anos de idade. Eu brinquei 33 anos. Os reis vão em procura de menino Jesus. E o palhaço vem para trás. Porque o palhaço é um soldado de heróis. Estava procurando menino Jesus. A bandeira nós cantamos, pedimos para abrir a porta, homenageei o dono da casa, e vamos cantar e pedir que os três reis, Divino Espírito Santo, e abençoe o lar da pessoa, sair e passe a bandeira em todos os cômodos da casa, para que a casa fique abençoada. E nós vamos partir com a jornada assim por assim, batendo de porta em porta, como foi o Terreiro do Oriente, procurando Maria, José e o menino Jesus. Nada disso adiantou. Hoje aqui no clube do Tuquinha, dentro da fazenda eu estou. Lá dentro da minha casa, ninguém dá volta que eu dou. Vou na sala, na cozinha, no quarto e no corredor. Eu respeito meus Patrício, mas alguém me criticou. Não sou mais do que ninguém, eu sou aquilo que sou. Sou um rapaz muito honesto, bondoso e trabalhador. Certo dia eu estava na cidade de Bonfim, tomando um aperitivo sentado no botequim. Quando um grupo de rapazes sentou ao redor de mim, era um grupo de rapazes estudioso e letrado. Como sabem, na Bahia tem senhores educados. Um deles me perguntou: você faz verso armado? Eu a respondi pra ele: sou humilde trovador. Tem dito pra muita gente que eu não rimo pra doutor. Eu com meu jeito pra casa, grosseiro que nem um louco. Vai ficar tudo empilhado como uma casca de ovo.